crisálida. Quando somos pequenos e respiramos inocentes a alegria da vida, não nos damos conta do valor de cada passo, do tempo, do espaço e do nosso lugar no mundo. A vida vem decidida, repleta de acontecimentos que nos marcam a alma. Ganhamos então cicatrizes que ao passar dos anos vão se acumulando e nos desenham em toda parte. Elas são tão nossas e tão presentes que se confundem com a gente e de repente nos transformamos nelas. Depois vamos murchando, contraindo e ressecando e por fim nos fechamos tal qual um casulo. Lá dentro, suave e manhosa, mora a nossa infância, que nos espera sorrindo, ansiosa em nos abraçar. Deixemos romper-se a casca que tão firme nos prende às asas, para que possamos, enfim, voar.